A equipe do Campo Mourão recebeu dois vizinhos no ginásio Belim Carolo. A decisão da semifinal da Liga Futsal Paraná foi em uma única partida, em decisão acordada pelas duas equipes. O único gol do jogo saiu nos primeiros minutos. O Galo tentou virar a partida, mas a disputa terminou em 1 a 0 para os donos da casa, que seguem para a final do campeonato.